Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sejam super bem. Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Bibi Mussati e neste vídeo irei contar para vocês uma novidade sobre a série Juacas. Mas antes de começar o vídeo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Nesse vídeo eu vou mandar um grande beijo e um abraço para o Abraão Fernandes de Farias, para a Emily e para a Lulu. E para quem quiser que eu mande um beijo aqui nos meus vídeos, é só deixar nos comentários. Juacas foi a segunda série original do Disney Channel Brasil e em janeiro de 2018 foi confirmada a segunda temporada da série e em julho começaram as gravações da nova temporada. A atriz Isabela Souza, que interpretou a Brida na primeira temporada, será a protagonista da série Bia e está em Buenos Aires, na Argentina, gravando a série. Então ela só vai aparecer nos primeiros episódios de Juacas 2. Por isso, a atriz Carolina Oliveira vai substituir ela na equipe de surf Sirenas. A nova temporada contará também com outros novos personagens, como a atriz Gabriela Saraivá, conhecida por ter feito a novela Chiquititas, do SBT. Como sabemos, o ator Joaquim Bertholdt, que interpreta o Gary em Juacas, participou de Soul Luna, interpretando o mesmo personagem, e agora, na segunda temporada de Juacas, continuará mostrando a história de Gary a partir de Soul Luna. A segunda temporada ainda contará com a participação especial da atriz Valentina Zeneri, interpretando a mesma personagem de Soluna, a Amber Smith. Valentina revelou a notícia em uma live no Instagram, e em outubro ela veio para o Brasil para gravar sua participação na série. Muitas fotos e vídeos dos bastidores foram divulgadas. Confira! Outra mais, outra mais, outra mais! Chicos, adivinaram, Amber vai estar em Juacas! Y me voy a grabar en breve. 2 días estoy allá. Estoy muy contenta porque me encantan Juacas. Y bueno, ahí voy a estar, hablando en portugués. Son puras Volviendo a nice. ser Ámbar. Acabo de contar que voy a estar en. Bueno, hola gente, estamos Hola, hola, buenos grabando días. en São Paulo y acá tengo a 2 personas que saben hablar español. Sí, claro, Sí, claro. Sí, mucho, ¿no? Claro, mucho. Sí, claro, mucho. Gente, essa menina tá tão feliz. Ela tá fazendo compras no mundo verde de coisas saudáveis. Acho que ela vai fazer um mundo verde lá em Buenos Aires, só pra ela. Bueno, ¿cómo está mi portugués? Hola, no sé, pero ¿cómo está mi español? Tu español más o menos mi Más o menos, portugués. entonces tu portugués también Más o más o menos. menos. Hola, ¡Hola, bebé! bomba! Alta aquí, Andrés. Alta patucha, bebé. Alta patucha. ¿Podemos? ¡Vamos! Bueno, hola, gente, estamos hola, hola. grabando. Não sabemos por que a personagem Amber estará com as roupas pretas, como as da terceira temporada de Soul Luna, sendo que no final da série ela voltou a usar as roupas mais claras. Mas para saber mais detalhes, vamos precisar esperar para assistir a segunda temporada de Juacas em 2019. Se você quiser ver mais vídeos sobre séries e filmes do Disney Channel, se inscreva no canal e ative as notificações para ver todos os meus novos vídeos sobre esse assunto e muito mais. Visite meu blog Bibi Leitura e me siga nas redes sociais, que eu sempre estou postando novidades. Tchau e até os próximos vídeos!